1.9 e 1.8. Passa. 1.3 do primeiro para o segundo e 600 milésimos do segundo para o terceiro. E se trocar, sabe que o alemão já vai dar a pista para eles. Porque a pista seca, ia se acabar durante o segundo. Errou aqui antes da curva, depois da curva da vitória, e agora os dois franceses brigando pela segunda posição, o alemão foi embora. Rapaz, entendeu? Mais cedo, né, na convivência do motociclismo, nós mesmo aqui no Brasil temos